E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Daniel Senin e nesse vídeo de hoje eu venho trazer para vocês aqui um teclado da marca H-Meston, acho que é assim que se pronuncia. O modelo desse teclado é o AK600 e é um teclado retroiluminado. Bom, vamos fazer algumas observações sobre ele nesse vídeo e vou deixar a minha opinião se eu gostei ou não deste teclado. Beleza, gente? Então vamos começar. Bom, é um teclado que custa em média entre a 100 a 130 reais, um preço baixo. Mas também, na minha opinião, a qualidade dele deixou um pouquinho a desejar. Vou dizer o porquê eu achei isso na minha opinião. Olha só, primeira coisa que eu não gostei foi o cabo dele. Eu achei o cabo dele bem simples. Eu tenho aqui o meu uso aqui da Bridges. E ele, aqui como você está vendo, ele é, também iluminado. Esse não é vazado em si. Mas o cabo dele é bem superior. E o padrão de preço dele é quase o mesmo desse aqui. Beleza? Outra observação também que eu não gostei nele foi a iluminação, tá? A iluminação eu achei muito fraca, tanto em volta dele quanto dentro das teclas. As teclas são vazadas, o que seria um ponto muito positivo para esse teclado, mas ao mesmo tempo foi um ponto negativaço, aonde mesmo sendo vazadas as teclas, praticamente a gente não consegue ver as teclas se fosse no escuro. Se a gente apagasse a luz aqui, por exemplo, agora, a gente veria as teclas bem pouco, ao contrário do que acontecia com outro teclado vazado que eu tive, que também era bem simples também, era da marca Exibon, e ele era assim, vazado, mas tinha um LED muito mais forte e conseguia acender. Beleza? O ponto positivo dele que fica assim bem marcante é o preço, mas com o mesmo padrão de preço que você paga nele, você poderia comprar às vezes algum superior. E outro ponto também negativo, que eu não curti muito também, foi não poder alterar as cores, né? Não consigo alterar a cor, por exemplo, ou eu deixei ele aceso ou eu deixei ele apagado, tá? E até que eu passei a apagar, que possa ser do vídeo de vocês, é screw loop. Bom, gente, agora vamos pro teclado em si. Bom, falando do teclado em si, ele é vendido como um teclado semi-mecânico. Embora eu não percebi uma grande diferença nas teclas W e na tecla Q, né? Essas teclas que geralmente W, A, S, D são as teclas mais utilizadas, geralmente são elas que acabam sendo as mecânicas, né? Eu não percebi uma grande diferença, né? Bom, vamos lá. Em relação a um grande problema, que em relação às demais teclas, com um teclado desse porte, desse preço, eu ainda acho que está bem ok em relação às teclas. Mas os pontos que mais chamam a atenção, que é o ponto negativo que eu citei antes, em relação à qualidade do cabo e também à iluminação. Fora isso, se conseguisse cumprir isso, ter um cabo de qualidade moderada e ter as iluminações, teclas bem iluminadas, poderia ser um teclado com bom preço e ter um bom custo-benefício, o que acaba não acontecendo, infelizmente. Bom, então eu não consigo recomendar esse teclado pra galera aí, tá? Quem quiser comprar, fica à vontade. Mas a minha opinião do uso que eu tive aqui, do teste que eu fiz aqui, não me agradou muito, beleza? Então esse aí foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se curte, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber nossos novos vídeos. E você que tem um teclado similar a esse aqui, deixa sua opinião aqui nos comentários, beleza? Até a próxima e fui!